Beleza, galera. Tô com um pequeno vazamento num cano aqui embaixo da caixa d'água, né? No sótão, local difícil acesso. E vamos ver o que, que eu vou poder fazer. Tem um produto chamado Duecole, que ele cola PVC também. Na fase, eu vou fechar hoje aqui o registro e amanhã nós vamos fazer o reparo, tá? Vamos fazer por etapas. Tá aqui o malvado, embaixo da caixa d'água aqui, tá? Local difícil acesso. Vou fechar esse registro aqui. Por sorte é da Tigre, né? Mas pro meu azar, eu acho que colocaram uma conexão aqui que não é Tigre. Deixa eu ver que marca que é. Ah, é Tigre, sim. Olha aí, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. Isso foi minando na parede. Olha aí. Tá vendo? Deixa eu tentar ver se eu consigo filmar. Vamos fechar aqui pra ver se vai parar. Parou. Tá vendo? Olha aí. Espera. Olha aí, galera. Parou, né? Então, segue o baile. Pessoal, então vamos aplicar o Duecole ali agora. Ontem ficou desligado e vocês podem ver lá, ó. Já secou a parede. Era aquele vazamento ali mesmo. Nós vamos pegar hoje uma lima aqui, porque o Duecole ele precisa ter ponto, né? Então tem que estar limado ali para poder. Pessoal, então o trabalho para a gente fazer vai ser aqui, ó. Vou pegar uma lima, né? Ó. E vamos limar. Preparar o Duecole agora, né? Esse aqui é um tamanho pequeno, ó. Ele vem com um produto, a cola, e esse aqui é o pó. A gente vai misturar tudo aqui e vamos dar sequência, beleza? Então, pessoal, já coloquei um dos componentes, agora eu vou colocar todo o pó. E vou misturar, né? Ó. Misturar bem aqui, fazer uma coisa homogênea, beleza? Então, pessoal, vou começar a passar agora aqui. Começar a passar ali, beleza? Vou tentar mostrar para vocês. Pessoal, tá aí, ó. Não ficou bonito, mas ficou. Ficou bem. E agora vamos ligar para ver, né? Para ver como que ficou, se deu certo aí, como que foi. Beleza? Vamos agora abrir, gente. Vamos ver se vai dar certo. Deixar uma lona aqui embaixo. Vamos abrir, vamos ver. Aí, ó. Tem
enchendo as caixas lá embaixo. Cadê como que tá aqui embaixo? Deu certo, galera. Olha aí, ó. Não tá pingando mais. Do E-Coli salvou aqui. Agora é só monitorar, né? E vamos programar para trocar isso aqui. Mas ajuda, né? Você tem uma solução rápida aí quando você não tem tempo para mexer com isso aqui, né? E mais tarde eu vou trocar isso aqui e... Mas do E-Coli tá aí, ó. Funciona, tá? Para PVC aprovado.